Eu estou aqui muito feliz, né, por ter conseguido essa vitória. Graças a Deus, primeiramente, né, e graças aos meus eleitores, né, foram 186 votos. Eu estou aqui muito feliz e muitíssimo agradecida. Só Deus para recompensar cada um desses 186 eleitores que, num pleno domingo, né, no seu dia de folga, se dispuseram, foram lá, mesmo por não ser obrigatório, mas foram lá cumprir o papel de cidadão e me escolher, né, como candidata a conselheira tutelar. Graças a Deus eu fui eleita. Eu quero agradecer à minha família, aos meus amigos, a todos que votaram em mim. Meu muito obrigado. E ano que vem quero estar fazendo um serviço muito bem perante a sociedade. Um prazer estar aqui, né, novamente, né, podendo agradecer à população, né. Gratidão é a palavra que define, né. Nossa, muito feliz. E queria agradecer à minha família, né, que são minhas filhas, meu genro, meu namorado, meu irmão João Rosa, né, que empenhou nessa campanha comigo. Tenho muito que agradecer. Meus amigos do PA, né, que, né, me deram maior apoio. E toda a população que confiaram esse voto em mim, né, e espero não decepcioná-los. Quero agradecer a Deus, a minha família, que teve me apoiando durante esse processo da escolha do Conselho Tutelar, e toda a população, né, meus 257 votos que eu tive. Quero agradecer a cada um, a população, né, que foi lá na escola Cássio de Almeida Couto, indo lá votar. Quero imensamente agradecer, minha eterna gratidão a todos. Gostaria de agradecer primeiramente a Deus, né, de ter me dado essa oportunidade, a minha família, meu esposo, né, e o público, todo mundo que votou em mim. Estou agradecendo de coração, estou muito, muito feliz. Quero fazer valer cada voto que eu recebi, né, trabalhar com amor, com carinho, como eu prometi, né, vou fazer. E quero agradecer também vocês a oportunidade de estar aqui de novo, né, mais uma vez. E muito, muito obrigada.